MC Pipoquinha tem show cancelado pela polícia após ameaça de prisão. Entenda. Fãs de MC Pipoquinha que esperavam vê-la no palco da casa noturna Shed Bar, em Curitiba, no próximo dia 20 de maio, terão que esperar. A apresentação da polêmica cantora foi cancelada após um pedido da Polícia Civil do Paraná feito à Justiça do Estado, para que o show não acontecesse. A treta iniciou no último dia 8 de maio quando o deputado estadual Tito Barichello, União Brasil, usou a tribuna da Assembleia Legislativa do Paraná para dizer que estava preocupado com o show da fanqueira. Isso porque a MC costuma ousar em suas performances no palco e ele afirmou que temia a possibilidade de cenas de sexo explícito durante a apresentação. Após o pronunciamento na tribuna, o parlamentar usou as redes sociais sua conversa com o delegado Rodrigo Rederde, do Núcleo de Proteção à Criança e ao Adolescente, no CRIA, da Polícia Civil Paranaense. Na ocasião, ele pediu que o show não acontecesse, caso o pedido fosse negado, que fosse fiscalizado pela corporação. Delegado ameaça prender Pipoquinha Conhecida por shows com alto teor sexual e de agressividade, MC Pipoquinha virou alvo do deputado e delegado Tito Barichello. Ele havia, havia afirmado que daria voz de prisão à cantora caso ela reproduzisse em algum show em Curitiba suas performances sensuais, alvo de duras críticas, que segundo ela não lhe abalam. Delegado xerifão vai te algemar se você cometer sexo explícito ou qualquer ato libidinoso que configure crime no Código Penal, afirmou. Ao saber do cancelamento do show de MC Pipoquinha, o político se pronunciou mais uma vez: a República de Curitiba mostra que nós somos diferentes, que o Código Penal aqui vigora, o estatuto da criança e do adolescente vigora. Show pornográfico aqui somente em casa de prostituição, sentenciou Tito. Tivemos uma reunião com o NUCRIA, Núcleo de Proteção à Criança e Adolescente, conversamos com o proprietário da SHED, Casa Noturna, e é uma vitória. Isso significa uma prevenção geral e é um recado para todos aqueles que pretendem praticar algum tipo de crime em Curitiba, disse ele. Tito Barrichello teve o pedido atendido e o SHED Bar emitiu um comunicado informando o cancelamento do show de MC Pipoquinha. Tendo em vista os últimos acontecimentos sobre a composição na apresentação do show, a Shed Curitiba optou pelo cancelamento do show da MC Pipoquinha, que seria realizado no sábado dia 2005. Certos da compreensão de todos. Em breve informaremos qual artista estará na Shed neste dia, diz o comunicado. Vale lembrar que recentemente a artista teve shows cancelados devido a uma publicação em que ironizou o salário de professores no Brasil. Depois de a situação instaurada, Pipoquinha disse que estava arrependida da declaração. O próximo show da MC na Região Sul está marcado para o dia 26 de maio em Porto Alegre, no baile da Tuca, na zona leste da capital. Até o fechamento desta reportagem, a assessoria de MC Pipoquinha não havia se pronunciado. Espero que tenham gostado desse vídeo e não se esqueçam de deixar seu like, comentar e compartilhar com seus amigos. Também não percam as novidades do nosso canal e se inscrevam para acompanhar de perto tudo o que está por vir. Obrigado pela companhia e até o próximo vídeo.